Fala galera do meu coração, tá tudo bem aí, né? Porque aqui já sabe que tá tudo beleza! Galera, eu tô aqui pra mostrar pra vocês algo que até então era impossível, não sei. Todos os fãs estavam querendo muito uma live action do Caverna do Dragão. Só que todo mundo queria um filme do Caverna do Dragão, um filme, uma série. Todo mundo queria a série de volta. E o que acontece? A Renault, vou fazer propaganda aqui. A Renault teve uma ideia brilhante, cara, de fazer o comercial de um dos carros deles. De um dos carros deles, só que em forma de trailer, como se fosse um trailer de um filme. E eles escolheram brilhantemente o Caverna do Dragão. E galera, vocês precisam ver, tá fantástico o comercial. A ideia deles foi brilhante. Eles pegaram trechos dos próprios episódios, a riqueza de detalhes nas roupas dos personagens pra ficar tudo igual. Os efeitos especiais também estão muito massa, bicho. E claro, eu não podia ficar de fora, eu fiz uma redub desse comercial fantástico. Eu mudei algumas, adaptei só algumas coisinhas, certo? Mas nada de muito diferente. Eu vou deixar aqui na descrição embaixo o link pro vídeo original. E também vou deixar um outro link que é uma espécie de making of que fizeram, né? Uma espécie de bastidores lá das gravações desse comercial, beleza? E eu fiz meio que tentando imitar as vozes dos dubladores originais do desenho, ok? Vocês estão curiosos pra saber como ficou? Então roda logo aí esse comercial, homem! Vejam, é Tiamat! De voltar para casa, crianças. Vamos, rápido, rápido, vamos, vamos! Todos nunca escaparão! Vamos! Anda, Presto, faz alguma coisa! Ai, teacher, voltei no personagem errado, tô porra aqui. Então, meu povo, o vídeo que eu queria mostrar pra vocês era esse. Espero que vocês tenham gostado, galera. Mesma coisa de sempre. Se inscreve no canal se você chegou aqui agora e não conhecia o canal. Se inscreve aí, ativa o sininho pra receber notificações dos próximos vídeos. Dá um likezinho se gostou do vídeo. Comenta aí o que vocês acharam. Tanto o que vocês acharam do comercial, como também da redub que eu fiz. Esse feedback ajuda muito o nosso canal, galera. Você não tem noção. Então é isso, galera. Valeu, até o próximo vídeo e fui! Uni! Vamos logo! Rápido! Vamos, vamos! Rápido! Já vamos embora! Vamos embora! Vamos, rápido, rápido! Vamos, rápido, rápido! Conseguimos! Estamos em casa! Voltamos pra casa! Não estou acreditando! Estamos em casa!